aí, como é que você tá aí? Beleza? Tô indo embora agora pra Paris. Tô aqui na estação de St. Pancras. Vou pegar o trem às 3 horas da tarde. Tá bem tranquilo, apesar de ser época de Natal, tudo. Mas tá bem tranquilo. Olha que linda essa árvore de flor. Muito legal, né? Então é isso, pessoal. Se vocês estão gostando desse vídeo, dá um like no vídeo. Se não se inscreveu, se inscreve aqui embaixo. Se inscreva no canal. E compartilha também o vídeo. Fiquem ligados que agora mais vídeos de Paris pra vocês. Londres, bye bye Londres. Tá bom, pessoal? Tchau, tchau. Pra que lado que é o 74? É, acho que é pra cá, né? Deixa eu ver. Ladies and gentlemen, boarding Eurostar service to Brussels Midi, which will also be calling at Lille Europe. Please label your large items of luggage and place them in the luggage racks at the end of the coach. Please place your smaller items above your seats and keep all corridors and doorways clear. Pushchairs and buggies must be folded down to the entire. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord de cette Eurostar et destination de Bruxelles Midi. Ce train se bloque à Lille Europe. Nous vous demandons de déplacer vos bagages. É isso aí. Se vocês estão curtindo os vídeos que eu tenho postado de Londres, não esquece de dar um joinha aí, deixa um like pra gente, compartilha que ajuda, né, o canal a crescer. Muito obrigada pelos comentários e é isso. Mas se você já se inscreveu, obrigada. Deixa um like no vídeo aí se gostou, deixa um comentário falando o que vocês querem ver mais no canal, que nas próximas viagens eu farei o possível pra filmar, tá bom? Muito obrigada aos novos inscritos e é isso. Estou aqui deixando Londres hoje, dia 26 de dezembro, indo pra Paris. Beijão pra vocês e obrigada. Esse é o jantar. Londres. Indo pra Paris. Essa foi melhor. Deu tudo, eu nem experimentei. Era um vinho tinto, né? Foi da garrafinha de plástico, não é tão legal. Deixa eu mostrar o copinho ali pra você. Não, ainda tem um pouquinho. Mas eu não bebo. Olha lá. Acabou. Thank you. Nossa, que mistura, café, Coca-Cola. É, eu não tô bebendo.